E aí, seus maconhistas, estamos aqui hoje mais uma... Algum dia, pode ser uma terça, uma quinta, um domingo, eu nunca sei quando é que esses vídeos vão sair, né, mano? A gente tá aqui quarentenado, a cabeça já foi pra lá, já voltou. Tá todo mundo meio louco das ideias, mas ao mesmo tempo se encontrando. A gente vai falar sobre um estudo que vai ser desenvolvido lá na Universidade Federal de Santa Catarina. Mas antes, vou apresentar agora os caras direito, deixar eles falarem um pouco também. Então, eu sou Eric Amazonas, sou professor na UFSC, na Federal de Santa Catarina, e atualmente eu tô aí com o Murilo coordenando esse projeto de pesquisa da Covid aí com os médicos da linha de frente. Eu sou o Murilo Gouveia, sou farmacêutico aqui da Abraço, de João Pessoa, no Paraíba. Trabalho na pesquisa e desenvolvimento dos novos produtos, parte de desenvolvimento farmacotécnico, e atendendo esses 7 mil pacientes aqui do Brasil que utilizam a cannabis como forma medicinal para diversas patologias. Então a parada é a seguinte, assim, a UFSC que abriu ali, o comitê de ética, né, aprovou que esse estudo fosse feito já em junho, agora a galera já está se preparando para começar em agosto. E esse estudo ele é feito em colaboração com a Associação Brasileira de Apoio Cannabis e Esperança, que é a Abrace. Por isso que eu trouxe aqui uma figura da universidade, que é o Eric, e outra figura da Abrace, que é o Murilo. Serão 300 profissionais da saúde recrutados para esse estudo. E ainda tem vaga, não tem? Como é que é? A gente ainda está recebendo as inscrições, né? Elas vão até agora dia 31. Aí pode se cadastrar tanto médico quanto enfermeiros, técnicos de enfermagem também, que esteja trabalhando em hospital, clínicas, que esteja em contato ali com pacientes de Covid, né? Desses 300, a metade vai receber o óleo de cannabis, né, o óleo da maconha, a metade vai receber um placebo. Essa é a nossa próxima etapa. Da hora, então você aí que tá assistindo a gente, se você conhece um médico ou enfermeiro, uma médica ou uma enfermeira, divulga esse link aí, mano, com essa pessoa, compartilha esse link com essa pessoa. E vocês têm alguma data específica, assim, pro início, mano? A gente tá planejando pra o começo de agosto, depois fazer as escolhas dos 300 da maconha, né? Os 300 da maconha é muito bom, hein, mano? É tipo os 300 de Esparta. E é contra os 300 de Brasília, né? É, exato, mano. Vamos botar esses 300 contra aqueles 300 de lá, né? Vale a pena comentar que esse número de 300 é um que a gente consegue ter uma robustez estatística bem grande, sabe? Se ver que ela é eficaz, dependendo do tratamento, esse tratamento pode virar um protocolo clínico e com isso os hospitais podem ter como um padrão ali de uso nesses casos de ansiedade. Vocês vão tratar metade com óleo e metade placebo, né? Obviamente, ninguém sabe o que tá tomando, né? Como é que é o nome disso? É duplo cego. E a pessoa que vai tomar o óleo, como é que é o óleo assim? Basicamente, os óleos podem ser divididos em três grandes grupos. Os isolados, que vão ter só o canabinoide de interesse, na maioria das vezes é o CBD, não é um óleo, é um extrato, que ele vai ser bem parecido com uma farinha branca, não? Um pó branco. Teria também o Broad Spectrum, que aí já seria um extrato mesmo, semissólido. E a principal característica dele é ter a potência de THC dele limitado. Aqui no Brasil, o limite é de 0,2%. E os extratos Full Spectrum é que teriam todos os canabinoides, mas os terpenos também. E sem um limite específico de THC. No nosso caso, pela concentração dele, é um óleo mais rico em canabidiol, em CBD, tá, e com uma baixa porcentagem de THC. E por que o placebo? O placebo, assim, colocando bem básico, a gente quer saber se o óleo da maconha, se o óleo Full Spectrum, rico em CBD, ele é capaz de aliviar os sintomas de ansiedade e estresse ou não. Isso é uma característica que a gente sabe que tem muita influência de como você está propenso a sentir. Então, se você acha que está tomando algo que vai te fazer bem, você, para ficar mal, você tem que romper esse teu achar que vai ficar bem já. Essa é a função do placebo, né? Todo mundo toma, ninguém sabe o que está tomando. O efeito é devido ao produto que você tá usando e não ao fato de estar tomando alguma coisa. A gente tem um placebo aqui no 1-2 também, chama Loja 1-2. Solta aí uma vinhetinha da Loja 1-2 aí, Jonai, porque esse é o placebo dos vídeos do 1-2, tá em todos. Cara,
Peraí, gente, vocês prestaram atenção num detalhe muito importante desse clipe? É, as nossas calças chegaram mais novas, mais gostosas, em duas cores diferentes e com um bordado cremosinho. Eu tô quase largando o meu edredom pra dormir coberta de calça do 1-2. E se você quiser se cobrir de calça também, então corre lá na loja1-2.com.br, porque é aquele esquema, né? Tá tendo, quando não tem, acabou. E se você quiser escutar esse som inteiro, cola lá no Moletom Sessions, que é moletom pra todo lado. Vai ter alguma coisa presencial ou vai ser toda a distância o estudo? Como é que vai ser, como é que vocês vão controlar isso, assim? A proposta é já um questionário que já é feito para ser respondido por forma remota, né? Então pode ser pessoa de qualquer estado, na verdade. Vai ter alguma preferência nesse aspecto ou vai depender muito de perfil, assim? A nossa preferência é que seja do Brasil inteiro. Quanto mais regiões e cidades a gente tiver, uma melhor representação a gente vai ter do país. É outra fonte de diferença de estresse, né? Vai ter uma divisão igual de gênero, assim, entre homens e mulheres? Como que vai ser? O ideal é que a gente tenha 50% homens e 50% mulheres, mas isso depende do cadastramento. O que, que a pessoa não pode ser ou não pode apresentar para se candidatar, para se cadastrar? Ela não pode ser o usuário recorrente de cannabis, né? É gestante ou se está em lactação, no caso das mulheres. Se a pessoa apresenta algum estado psíquico grave, além do estresse e ansiedade, que são os objetos do estudo, para a gente conseguir mitigar esses riscos e fazer de uma forma mais tranquila possível. A pessoa se cadastrou, aí tem lá uma foto no Instagram escrita assim: ano que vem eu tá na praia vendendo minha arte. Ou arroba canal 2, arroba smokebunny. Já vai olhar meio torto, não vai não? Não vai rolar um. A pessoa ser o usuário frequente pode acabar dando um falso positivo, até um falso negativo no estudo. Se participar, pode ser que ela receba um placebo e esteja tranquila por estar fumando umzinho, doisinho, trêsinho, e acabe que a gente não veja a diferença entre o óleo e o placebo. Então, na hora do cadastro lá, se você é usuário, fala, uso mesmo 10 por dia e é isso. Quem mais que faz parte dessa equipe? Tem mais gente? Quantas pessoas são? Somos nós dois, a Carolina no set. Tem o Paulo Bittencourt, que é médico aqui da UFSC. Tem a Carolina Chaves, já fez um projeto com fibromialgia e uso de óleo integral também. Tem o Christian Paixão, que também é da UFSC aqui, que é o nosso matemático. Tem o Marcos Maida, o advogado, né, pra gente não sair dos trilhos. O Anderson Matos, né, acho que também é conhecido, né, a cena canábica, aí é um psicólogo. Tá vendo outras pessoas também pra somar agora, né, porque a gente vai precisar de umas análises aí com psicólogos, então tá vendo outras duas colaboradoras também. E quanto tempo que vai durar no total, assim? Serão 6 meses. A gente vai levar até fevereiro. Com relação à pandemia, vocês vão usar algum tipo de estudo como referência desses que já estão rolando até pra pacientes mesmo, alguma coisa assim? Desde que começou, eu já estava pensando em como que a cannabis poderia ajudar pelo menos a mitigar os efeitos, né? Aí a gente começou a desenvolver e pensar no que fazer. Então tinha várias ideias, algumas ideias de certa forma semelhantes com o que tem sido feito lá fora. Nessas conversas, o Murilo falou para mim que estavam na Abraça ali, né, com o pessoal, vendo essa questão dos médicos da linha de frente, né, do estresse. E aí que surgiu essa ideia dessa pesquisa. Olha, eu arrisco a dizer que talvez a pandemia legalize no Brasil, por várias razões, né? A gente tá vendo aí o mundo avançando forte no estudo de processos inflamatórios, tem a tempestade de citocinas aí da Covid, que virou um tema já conhecido, e com muitos bons resultados. E, infelizmente, eu acho que o Brasil vai depender da maconha para questões econômicas, né? Digo infelizmente porque para o Brasil abrir uma brecha dessa é porque a situação vai estar muito brava. Eu acho que vai legalizar pelo dinheiro, pelo agronegócio, pela indústria, mas vai ser motivado por uma recessão, uma crise ferrenha aqui no país. É, por falar em legalização, né, o Eric também tem uma ideia legislativa, né, que pode virar uma sugestão legislativa, uma SUG, lá no site E-Cidadania. Então a gente vai deixar o link aqui para vocês compartilhem para as pessoas que têm pets, né, cachorro, gato, todo tipo de animal em casa, porque é uma petição que ele pretende levar ao Senado para discutir a legalização
do uso da cannabis na medicina veterinária, né? Eu peço que o pessoal apoie essa ideia e divulgue que a gente precisa ter 20 mil apoios, porque com 20 mil apoios aí o Senado fica obrigado a pautar isso dentro do Senado. Da mesma forma que o óleo funciona para os seres humanos, eles funcionam às vezes ainda melhor nos pets. A gente precisa tirar a medicina veterinária desse limbo, a gente tem que tirar os médicos veterinários que prescrevem do risco de serem considerados traficantes, né? Eu, o Fábio e mais um pessoal aí todo. Ó, se você tá assistindo nós aí então, mano, já cola no link da descrição aí ou no card aqui, que eu vou deixar o link aí da ideia legislativa. Você tem que ir lá, se cadastrar e apoiar o bagulho. A gente tem que chegar em 20 mil apoios até novembro. Entra aí, vai. Se, tipo, cada um de vocês que estiver assistindo chamar ainda mais uma pessoa, a gente consegue bater logo essa porra aí. Eu queria só que o Murilo falasse um pouco sobre a Abraça. A galera, tipo, já ouve falar muito da Abraça, né? Então, a Abraça é uma associação de pacientes, né, sem fins lucrativos. Ela trabalha no Brasil desde 2014. Em 2017, ela conseguiu a primeira liminar judicial para produzir, desde a semente, o cultivo, extração, manipulação dos medicamentos e dispensação para os pacientes. Hoje a gente atende desde crianças até idosos, fibromialgia, a gente tem bastante, epilepsia, foi o que deu o boom na Abrace lá no começo, Parkinson, Alzheimer, dentre vários outros problemas de saúde. O acesso da Abrace, ao meu ponto de vista, é o mais social possível, né? A Abrace também tem muito foco nessa parte de pesquisa, divulgação científica. Nós comentamos, a gente tem uma página que dá para acompanhar os estudos que estão em andamento. O pesquisador que, por exemplo, quer submeter para utilizar os óleos aqui da associação, eles podem entrar no site, né, na aba de pesquisa, e eles vão submeter um projeto que vai passar por uma avaliação interna nossa. E a gente pode produzir os medicamentos de acordo ali com o que ele está almejando no estudo. Né? E também tem os pets, né? A gente tem um projeto de pet, Abraça Pet, e a gente também está notando um resultado muito positivo com isso. Você falou que o primeiro boom, assim, de associados vem muito, né, na fibromialgia, epilepsia. Qual que você acha que é o próximo boom, assim, que pode acontecer em relação ao uso da cannabis medicinal? Tipo? A gente pega ali pela quantidade de pacientes que tomam, por exemplo, ansiolíticos no Brasil, epilepsia, né, que deu esse boom em torno de 2% da população. E você pega os casos de ansiedade, o estresse também e outros transtornos do humor, chega a ser bem maior esse número. E também dores crônicas, é muito legal você ver os resultados, que é algo bem de imediato, né, que você enxerga. Como que vocês se sentem fazendo, né, estudos, pesquisas, né, exercendo ciência? Dá mais raiva assim, de tu saber que esse conhecimento tá aí há 2000 anos, há 3000 anos antes de Cristo, sabe? Tipo, tá lá no Imperador Amarelo, fazendo um serviço mais de arqueologia. Pode crer. De reacender os conhecimentos que já existiam. Claro, a gente tem muito mais tecnologia agora para realmente falar o que faz cada coisa molecularmente. Ela é muito complexa. Quando você descobre uma coisa, você não descobriu nem 1% direito do que ela tem disponível, sabe? Só de canabinoides são centenas. E quando você começa a destrinchar isso tudo, você vai vendo que não é uma ciência tão simples assim, né? Que tem muito para ser feito ainda. Se essa planta nunca tivesse sido proibida, se a gente sabe fazer plástico de uma planta, sendo ela proibida, imagina se ela não fosse proibida. Imagina se a gente tivesse todos os nossos esforços. Imagina onde é que a gente estava, entendeu? Eu acho que a gente estaria em outra situação na humanidade. Ia ter já rolado, sei lá, uma coisa muito mais em torno de autoconhecimento, de espiritualidade também. As pessoas iam estar, tipo, sei lá, mano, sentada meditando mais da metade do dia, talvez, tá ligado? Talvez a civilização seria diferente. Talvez a gente não evoluiria para cidades, e talvez florestas habitáveis. Nossa, isso ia ser foda demais, velho. Só porque dos problemas de saúde, né? Muitos cientistas ali que fazem uma relação que diversos problemas, principalmente os relacionados à mente humana, são pela falta de uma nutrição canabinoide. Caralho! Se existiria, de fato, esses diversos problemas neurológicos que a gente tem hoje. Se a gente tem, né, o sistema endocannabinoide, né, espalhado pelo corpo todo, é uma desnutrição, né, nesse aspecto, assim, nunca tinha verdade, mano. Ah, é como proibir o feijão e o arroz. Com essa provocação que eu encerro aí o vídeo de hoje, que era mais sobre o estudo aí que vai começar agora em agosto. Num próximo estudo a gente podia pensar de fazer um negócio documentado, assim, né? Tipo,
do começo ao fim, imagina as pessoas em casa e tal, pegar depoimento de cada um, dá pra brisar numas coisas bem foda, hein, mano. E esse especificamente vai ter um documentário. Olha só. É, ainda tá nesse processo de decisão, de planejamento aqui, mas tá tudo caminhando pra acontecer. Vai ter a filmagem, por exemplo, ali da produção dos óleos, aí depois o envio pros pacientes, e a gente vai estar acompanhando alguns ali ao longo do estudo. Galera, obrigado de novo aí, ó, pela vinda de vocês. Valeu, galera. Se liguem sempre aqui nos canais que tem informação e ciência. Fuja do negacionismo e é nóis. Obrigado aí, pessoal, e vamos usar esse estudo para servir como exemplo aí, estimular mais pessoas a fazer pesquisa. E para quem precisar, que tiver algum problema de saúde, que a cannabis possa ajudar e já tem algum médico ali a apoiando e possivelmente já receitado. Abraço, tá de portas abertas para receber todo mundo. Queria deixar um salve aí para geral que assistiu nós, pessoal de João Pessoa, pessoal da Universidade da UFSC. O William tá no site da UFSC, como o vídeo do 1-2 tá lá com a cara do William, como material para galera acompanhar ali. Resolvi colocar curso de medicina veterinária aqui da UFSC, e os alunos estão aqui tendo endocannabinologia desde de 2018 já, gente pra atuar na área. Deixa um like geral que assistiu, espero que vocês tenham curtido, então comenta aí quem são as próximas pessoas que vocês querem ver aqui, nessa brisa de tentar entender tanto a parte científica, quanto a parte de legislação. Eu nem sei o que é esse formato aqui, mas ele tá saindo. É nóis. Esse conteúdo se destina à educação sobre drogas e redução de danos para o usuário, com a liberdade de expressão amparada pelo Supremo Tribunal Federal no julgamento da DPF 187. Como é que fala o bagulho, Eric? UFSC? UFSC. UFSC. E Floripa é UFSC. UFSC. Da hora.